pessoal, agora a gente está aqui na praia de Ponta Verde. A orla aqui tem todos esses coqueiros, é muito bonito mesmo. É uma praia que é diferente das outras, porque você encontra estruturas de barraca, hotelaria também, tá? E vai escutar várias caixas de som, como Despacito, por todo o local. Vale a pena conferir, a praia é bonita, a cor do mar lá atrás, linda, tem coqueiros também. Agora a gente está aqui em Porto de Pedras, que é a cidadezinha que fica do outro lado do rio Manguaba. Então, de um lado está Japaratinga e do outro aqui, Porto de Pedras, que é onde fica a Praia do Patacho. Amarra sua luz no vento que balança. No veio do horizonte, o meio que arredonda, um caminho de paz. A gente tem toda a vista para a Praia do Gunga, para a Barra de São Miguel também. Olha essa piscina com borda infinita. Chegamos em Japaratinga, a gente está já na Costa dos Carais, litoral norte de Alagoas. E tem um fenômeno muito interessante, na maré baixa o mar recua bastante, bastante mesmo. Toda a realidade das piscinas borda infinita. Mas espera um pouco. Só depois dos nossos comerciais. A gente vai fazer o passeio até as piscinas naturais, no caso as galés. Algumas partes que são um pouco mais fundas, que não dá pé, tem outras partes que são mais rasas e aqui a gente fica uma parte mais tranquila. Música.
Agora a gente está aqui na Praia do Gunga, que fica no litoral sul de Alagoas. É uma das praias mais famosas aqui do estado e ela tem várias atividades que você pode fazer. Chegamos no nosso próximo destino, São Miguel dos Milagres. A gente está ansioso para chegar amanhã e está um dia de sol para a gente ver essa praia com todas as suas cores. Até as piscinas naturais aqui de São Miguel dos Milagres. Aliás, em todo o litoral tem sempre um passeio de piscina natural. Vale a pena fazer em mais de um lugar, porque você tem diferentes experiências. Ainda lembro o que passou. Eu, você, em qualquer lugar, dizendo aonde você for, eu vou. Agora na praia de Antunes, que é uma praia lindíssima, né, Kleber? Muito linda mesmo. Olha a cor desse mar. O mar tá incrível. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostarem, não deixe de dar um joinha, se inscrevam no nosso canal e acompanhem todos os vídeos aí do Viagem Cine. E se teve algum lugar que a gente não passou, deixa um comentário pra gente, que a gente quer saber. Quem sabe na nossa próxima volta pra cá, a gente passe por lá. E obrigadão, gente. Um abraço.